edições desse time não pode faltar a gastronomia. A gente vai ter mais um restaurante típico aqui da cozinha tcheca. Antes da gente começar o nosso vídeo, eu vou pedir para você deixar o seu like, se inscrever no canal e acionar o sininho. Assim, quando a gente publicar um novo vídeo, você já recebe a notificação. É, mas a gente não vai almoçar em qualquer lugar, não. A gente veio aqui na Casa Municipal. Não é uma prefeitura, mas é um espaço reservado para shows, concertos, tem bastante restaurante. E vamos dizer que acho que o povo gosta de estar neste lugar. É um prédio do século XIX. É isso daí, arte nova do século XIX. E tem uma curiosidade também. Como aqui tem as salas de concerto, toda primavera acontece a Primavera de Praga, que são concertos que tem nessa época, né? Eu gosto bastante de música clássica, então, né, eu queria estar aqui na primavera para ver, mas não é a época. Não é a época, então vamos lá conhecer o nosso restaurante. Vamos lá conhecer o restaurante. Olha que legal, aqui tem a plaquinha do concerto hoje às 8 da noite. Fernando, você que entende disso? O melhor de Mozart e Dvorak, que é um compositor tcheco. Então, eu acho que eu vou mudar os planos hoje. Ah, é? E olha que bacana, aqui tem uma foto da Casa Municipal à noite. Ela fica toda iluminada e muito bonita. Agora eu tô com fome, com licença. Vamos lá. Eu penso na música clássica, no concerto, a Gisela pensa no almoço. A gente tá olhando o menu, e aí, Gisa, decidiu o que você quer comer? Não sei, eu não sei nem onde você tá nesse momento. A gente tá escondido atrás do menu. Já decidi. A gente vai comer o joelho de porco e o outro é o pato. Só um detalhe. Disseram que se serve 3 pessoas cada prato desse. Você tá vendo o tamanho. Tem mais gente. Tem o Gino, tem a Lúcia, tem o Guilherme. Pelo amor de Deus. Mas... Eu não sou assim também. A Gisa tá pedindo um só pra ela. É, um pra todo mundo e um pra mim. A gente já deixou claro que eu e o Fernando, a gente não é fã do álcool. Mas a gente também sabe da importância em falar dessas bebidas, porque tem muitos casais que apreciam, né? Um brinde a dois. É. E a República Tcheca, o maior consumidor de cerveja do mundo e um grande produtor de cerveja também, carrega uma história muito conhecida por brasileiros que nem sabem que essa história é da República Tcheca. Para vocês terem uma ideia, os tchecos, eles bebem aproximadamente 160 litros de cerveja por ano. Eles bebem mais cerveja do que água. É, inclusive a cerveja na República Tcheca é mais barata do que a própria água. Aqui a gente está no restaurante Plezenska, dentro da Casa Municipal. E eles têm essa tradição de toda a refeição aqui ser servida com cerveja. A gente não bebe cerveja, mas mesmo assim nós vamos experimentar e nós vamos contar mais histórias sobre a cerveja num lugar que fabrica a cerveja. Mas você já ouviu falar da cerveja Pilsen? Claro. Pilsen é uma cidade da República Tcheca, próximo da fronteira com a Alemanha, fica ao oeste de Praga. E lá foi onde começou a ser produzido esse tipo de cerveja Pilsener, né? Que tá aqui, inclusive aí. Essa que a gente tá bebendo é a Pilsner Urquell.
que é a marca. Então, Pilsner é o nome da cidade, do tipo de cerveja, né? O processo que ela passou. Sim. Que eu nem imaginava que era. Eu achei que era uma marca de cerveja, mas não é. Recebe o nome da cidade. E Urkel quer dizer antiga fonte. E uma coisa interessante também é que os tchecos chamam a cerveja de pão líquido. É, aqui a gente tem dois tipos de cerveja que eles servem aqui, que é a escura e a clara. Então, vamos um brinde à cerveja tcheca. Na zdraví. É diferente. Eu que não bebo cerveja, consigo notar diferença. E ela não é tão gelada, que é outra coisa que a gente comenta muito dos brasileiros. É. O brasileiro, a gente não bebe, mas sabe, pelos amigos, então, sim, que brasileiro gosta de cerveja gelada, muito gelada. Essa aqui, ela tá mais uma temperatura, tá fresca. Tá fresca. É, a cerveja brasileira gelada, trincando, só que fraca, né? É, até muita gente que vai pro Brasil e experimenta a cerveja brasileira fala que é meio uma água suja, porque ela é muito gelada, mas não tem gosto. Não tem gosto. A cerveja aqui já ela é mais parecida com a cerveja alemã, que ela é mais encorpada, mais forte e não tão gelada. É, eu percebi que aquela era bem forte. Deixa eu experimentar essa. Mas ela tem gosto, ela tem bastante tem gosto. Tem gosto. Agora, olha o tamanho desse... Vamos combinar? Detalhe. Almoço. Almoço. Durante a semana, normal, tomar um copo desse de cerveja acompanhando a refeição. Gente, é impressionante. Em todos os lugares que a gente foi. É, durante a semana, durante o trabalho, eu até falei assim, no avião, as pessoas tomam cerveja o tempo inteiro. Se você acha que alemão toma cerveja, é que você não conhece o tcheco. E aí, o que que vocês chegaram? O que que é o seu prato? Esse aqui também é um prato tradicional tcheco, que é o pato, chucrute, que eu adoro, um pãozinho e batatas. Muito bem, aqui o joelho de porco, Einsbein em alemão, kolenó em tcheco, que quer dizer joelho. E nota que tanto esse prato aqui quanto o prato da Gisela tem bastante influência alemã. É muito parecida a culinária alemã com a culinária tcheca, inclusive... O chucrute, a gente alemão. Come muito no sul do Brasil com os descendentes alemães. Sim, inclusive o Einsbein também. Minha família é de descendência alemã e eu já ouvi muito falar isso na minha família. E são países vizinhos, então Alemanha, República Tcheca e Áustria estão ali, são muito próximos, né? Então tem muita influência cultural e fazem parte da mesma região da Europa, que é a Europa Central. E a batata também, então é sempre totalmente o alemão. Porco com batata, uhum. O pato com batata, então a batata faz parte aí de quase 100% dos pratos, como se fosse o nosso arroz. Esse foi o nosso vídeo aqui de Praga, mas não se preocupe que ainda teremos mais vídeos dessa cidade e outras cidades aqui da República Tcheca. Não esquece de deixar seu like, se inscrever no canal e acionar o sininho, porque no próximo vídeo, eu e o Fernando, a gente vai conhecer a fábrica da Staropramen e aprender como se faz a cerveja tcheca. Então, aguarde até o próximo vídeo. Todas as dicas e informações que falamos no vídeo estão detalhadas na descrição aqui embaixo. É só clicar. Beijo e até o próximo vídeo!